Fala galerinha do canal Old Time. Tô indo encontrar o Thierry agora ali pra nós fazer uma passagem de som no lugar onde nós vamos tocar. E aí pessoal, caralho, vamos que vamos então passar esse porra de som. Sim. Tá animado? O sono, mano. Também. Daqui a pouco nós vamos encontrar o Gabriel e o Júlio e nós se vê lá. E aí, voltamos galerinha. Como eu tinha dito já hoje que eu ia encontrar com os caras. Aqui tá o Gabriel, diga oi Gabriel. Oi! Oi! Lá tá o Thierry, diga oi Thierry. Oi, oi. Menino, eu vim sair aqui. E lá é o nosso querido e amado Júlio Yamanaka. Em casa, hoje a gente vai passar som. Hoje a gente vai passar som porque a gente vai tocar na segunda. Eles estão todos convidados. Estão todos convidados. O vlog vai sair outra semana, tá ligado? Estão todos convidados. Estão todos convidados. Se você foi, deixar um aviso que se você foi lá e assistiu, deixa nos comentários aí, ó. Não vai ter comentário, ninguém. Deixa nos comentários aí, ó. Foi uma bosta, vocês tocam ruim pra cacete. Ó, você que sempre acompanha a gente, Ray Charles Drive. Os cachorros não gostam da gente, eles preferem acústico. Estão todos convidados. Relembra aquele vlog lá à noite, dos cachorros latinos no vlog também? Passa aqui, ó. Pedro tá aqui pra agradecer pelos 5 mil Muito seguidores. obrigado aos 5.000k de seguidores no Instagram e em todas as plataformas digitais sociais. Diga alguma coisa aí, por favor. Algo muito Oi interessante. meninas, tudo bem com você? Hoje a gente vai fazer um tratamento no cabelo do Júlio. Hoje a gente vai fazer uma trancinha. Vai fazer trancinha, hidratação. A trança japonesa. Uma trancinha que é japonesa. Nós vamos passar som, né? Vamos passar som. O que tem dentro do seu carrão? Deixa eu ver. Tem dentro do carrão barato. Esse é o caminho que a gente faz pra gente... Nossa rota pra gente ir lá no lugar onde nós toca, que é o Thierry, que é o Gabriel. Aqui é o nosso querido amado Júlio Yamanaka, Tashimiro. E ali é a praça, aquela praça ali onde está... Ai, quase caí. Uma coisa interessante sobre aquela praça ali, aquela praça foi onde eu dei o primeiro beijo, né Júlio? There must be light for the brighter somewhere. Gotta be birds. Eu estou fantasiado de Elvis Piazada. O que é? Já ouviu falar nessa banda aí? Nunca ouvi falar, cara. Enquanto isso, o que você está fazendo, Júlio? Tô aumentando a altura do registro. Valeu, cara. Ele tá operando. Diga pra galera o que você tá fazendo aí. Tô regulando aqui pra me encantar. Pode falar alto, pode falar alto. Tô regulando aqui pra me encantar junto com o Thierry.
Sempre sim. Sempre sim. Sempre sim. Essa só No papel de teatro, que crueldade você fez pra mim. Que seja o fim. Bate na porta do céu, com vocês, Pedro. Cadê meu baterista? O meu japonês favorito. Agora eu quero ouvir. Esse foi o vlog. Só que antes de acabar o vlog, a gente vai fazer uma receita. Comida japonesa aqui, ó. Aqui, ó, em primeira mão pra vocês. O nosso japonês Júlio vai fazer. Segura aí, segura aí. Quebrar o ovo do Júlio. Pega uma. Faz em cima aí. Mas você cozinhou agora o ovo? Caralho. Você cozinhou? Consegui. Cozinhei, Tá no bolso, né? Tava ali. Ah, achei que você cozinhado agora. A mãe dele deixou fervendo, né, mano? Caraca. Bom. Tchau, galerinha, beleza? Tchau, galerinha.